Fala pessoal, tudo certo? Eu sou o Gabriel. E eu sou a Shirley. No vídeo de hoje nós vamos jogar Soca Life Word. Hoje, Gabriel, eu trouxe aqui mais segredos secretos do Toca Life. Não me diga? Eu achei que eu já tinha desvendado tudo aqui nesse Toca Life, mas estou super enganada. Tem muito mais coisa, Gabi. Fiz uma lista. É mesmo, Xi? Poxa, deu duas páginas. Que legal. Tudo bem que é desse tamanhozinho, né? Ah, páginas pequenas. Mas tem bastante coisa anotada aqui. Tem bastante. Eu não sei quais são os segredos, então, Xi, revele para mim e para todo mundo que está assistindo. Sim, Gabi, mas não antes da gente fazer o desafio do like. E no desafio do like de hoje, eu vou contar para vocês até 11. Por que 11, Gabriel? Por que 11, Xi? Fica aí no ar. Não tem objeção. Quando ela fala fica aí no ar, é porque ela não... Tem. Não tem uma explicação. Tem uma explicação, Gabi. Então vamos lá, vamos contar bem rapidinho. Preparado? 1, 2, 3 e... 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, acabou! Não pode mais deixar o like. Pode sim. Pode, né? Pode. Se de repente não conseguiu, de repente agora consegue. Consegue. Tem gente que entra e já deixa o like. Mas você conseguiu completar esse desafio do like? Se você não tinha dado like no começo do vídeo? Então escreve aí nos comentários pra gente saber. É isso aí. E aí, Xi? Vamos para o primeiro segredo, Gabriel. Vou primeiro levar você segredo aqui, ó. Nada ah, de... Ah, aposto que você falou pra contar até 11 porque são 11 segredos. Gabriel. É segredo, né? Não revele. Tá bom, segredo. Segredo. Então vamos ver, Gabi. Ó, tem uma galera aqui que eu nem lembro mais o que a gente foi fazer aqui, mas enfim, Gabi, deixa eu achar nós dois aqui, ó. Eu e você. Por que eu sou um pato? A gente tá fantasiado desde o Halloween, Gabi. Ah, é? Eu sou um pombo. Você não mudou muita coisa. É, não mudei. Eu vou pegar aqui algumas coisas que eu vou precisar pra esse segredo, Gabi. Certo, Xi, certo. Ó, vou precisar de um shoyu, de uma massa de tomate e também vou precisar de um shampoo verde. Isso não é shampoo, isso é sabonete. Sabonete. Tá. Um sabonete que verde. Bom. Pegue aqui, ó, com as suas patas de... De pombo. De pombo e vem até o banheiro. No banheiro, vai Xi? Vai ser no banheiro. É? Eu já tinha mostrado aqui da outra vez que se a gente pega o ketchup e joga na cabeça, o cabelo fica vermelho. Isso é muito legal. E aí, Gabriel, eu não sabia como tirava esse vermelho, né? Como tirava o vermelho do cabelo? Isso, eu descobri. Não é banho? Mas, ó, se eu quiser colocar um pouco de shoyu também, ó. Credo. Fica preto. É meio... Mas se eu quiser colocar esse sabonete aqui, ó. Ah. Fica rosa. Rosa, Xi. E tudo sai, Gabriel. No chuveiro, é claro. Simples banho. Ó. Ah, que legal. Até porque o cabelo, na verdade, tava sujo, tava, né? Tava sujo, ele é. Ele não tava pintado. É, mas ficou muito bom, não ficou, Gabi? Eu quero... Eu, se eu quiser pintar o meu, ó. Olha que bonita que eu fiquei. Olha, cabelo preto, mas né? Mas eu já tive esse cabelo preto na vida, na já, vida real. Já, então é eu não quero mais. Eu não, quero não continuar de cabelo rosa. Certo. Certo? Eu quero ficar com cabelo rosa também quer nesse ficar? Vídeo. Então uhum. Vamos ficar aqui, ó. Até porque isso não vai mais aparecer. Então vamos para o próximo, Gabriel. O próximo segredo está onde? No parque. Eu tô lendo aqui, ó, minha cola. Eu preciso que você me surpreenda. Não ficou surpreendido? Ah, sim, o do cabelo eu meio que já sabia. Tudo bem que você trouxe uma outra outras cor. Cores, né, Gabriel? É, mas eu quero mais surpresas. Agora eu vou te surpreender, Gabriel. Por favor. Aqui no Parque dos Cachorros, Gabriel, tem algo que eu nunca tinha reparado. Estou vendo um cachorros. Dia, um dia de sol aqui no Parque dos Cachorros, sim, né? Sim, dia ensolarado, muitos cachorros, cachorros de todos os tipos. Só barulhos da natureza. Não, tinha latidos também. E alguns latidos. Olha aqui, Gabriel. Uma grande festa. Uma grande festa na floresta. Aí, anoitece, ó. Quem disse que os cachorros não vão pras baladas, né? É. Aí, ó. Nossa, tirou o boné do menino, subiu na cabeça. Nem sabia que dava pra pôr o cachorro na cabeça, gente. Tá aí, mais um segredo revelado. É a festa do cachorro louco. Ficou surpreso? Não, olha, em partes eu fiquei, Xi. Eu não sabia que tinha esse globo aí. Eu realmente não sabia que esse botão acionava essa festa. Uhum. Porém, não sei se foi um grande segredo, porque você apenas apertou um botão. Então vamos pra outro grande segredo, Gabriel. Preciso que você me surpreenda mais. Agora eu vou te surpreender. Será? Que até eu fiquei surpresa com esse segredo. É mesmo, Xi? Passei tantas vezes por esse local e não sabia disso. Neste prédio, no andar zero, uhum, tem o quê? A pista de skate. Isso eu sabia. Sabia, né? Sabia da mas pista de skate. Mas você sabia não que... Não é uma grande surpresa. Eu vou embora. Não, volte aqui, Gabriel, porque a grande surpresa será revelada. Ah. Veja. Cadê?
Você clicou ali debaixo da pista do skate? Eu não sabia que tinha aqui. Eu não sei se alguém sabia. Escreve aí nos comentários. Olha aqui, ó. Um troféu. Você é um andando. Vem embora. Um skate dourado. Já chegou, já. É rápido, né? É rápido. Eu que sou skatista. Ganhei um troféu. Obrigado. Primeiro lugar vai para mim. Isso, porque só tinha você andando mesmo de skate. E Gabi, tem mais, não acabou ainda. Olha essa parede desenhada. Tem algo diferente? Quem é Zeke? Olha os bichinhos desenhados. Os bichinhos aqui. Brancos, roxo, um Shelly, como você tirou esse bichinho da parede? Foi legal. Foi legal. Ele é um bichinho, ó. Ele tava escondido lá. Ele fica feliz e depois ele fica triste. Vamos mostrar pro Gashi o que, que ele acha do novo animal de estimação que a gente tem. Ele é legal, esse daqui. Eu achei super divertido ele, apesar de ele ser triste. Ele é triste. Não sei, gente. Acho Vai ver que é porque ele não tem uma família. Com tanto tempo ali na parede, acho que ele achou que esses daqui era a família dele e ninguém falava com ele, Gabi. E esses daqui, o roxo e o branco, eles não se mexem? Não se mexe. Amarelo. Olha, só amarelo. Ele legal. Tava lá escondido esse tempo todo, Xi. E não volta mais. Não? Não Será dá que mais... é por isso que ele tá triste? Porque a gente tirou ele da família da parede? Melhor a gente sair daqui, então. Parabéns. Acabou de destruir uma família, viu, Xi? Vamos para o próximo, Gabi. Tem mais segredos? O próximo não é bem um segredo, é algo que eu descobri que eu gostaria que você aí olhasse agora no seu Toca Life. Ah. Você também tá assim? Que aqui, Gabriel, ó. Aonde, Xi? No teatro. Veja bem. Sim, está ali. E o teatro há alguns dias que eu venho tentado está totalmente bugado. Nossa, velho, que bagunça. Tá bugado. Não, mas é só apertar as cordinhas aqui, ó. Não funciona mais nada. Ué, o... Sério? Vê aí o seu teatro do seu Toca Life, escreve nos comentários se o seu também tá bugado. Vai ver que quando o vídeo for por o ar, nem esteja, né, galera? É. Mas já faz um tempo que tá assim. Já faz? Já faz. Já faz mais de duas semanas que tá assim. Caramba, ó, vamos torcer então pra que a equipe do Toca Life arrume esse bug. Arrume esse bug, porque esse teatro aqui a gente usa bastante, inclusive tá chegando o Natal. Precisamos apresentar a nossa peça de Natal. A nossa peça de Natal que a gente sempre apresenta aqui no teatro. Se não, imagina como é que vai apresentar aqui, ó, no meio desse caos, quer ver, Xi? Ó. O Natal. O menino Jesus nasceu, cara, mas... você sabe que eu tenho um monte de segredo, né? E que já tá dando, ó, mais de 10 minutos o vídeo. É que eu ia começar a misturar as histórias de Natal com não, todas as coisas quer, que estão aqui. Não, ninguém quer ouvir essa história. Guarda pro Natal isso daí. Esse é legal, esse é legal, ó. É, promete? Ver? Prometo, Vamos olha ver. Que divertido. Eu Cadê? Não sabia disso, então eu achei legal quando eu descobri. Aqui, Gabi. Essa caveira aqui, ó, ela é daqui, ó. Caveira aí. Aí, tá. Olha só que legal, você vem aqui, ó. Posso vir com a bomba aí? Com não, bomba? Não pode. Você vem e coloca aqui a roupa na caveira e, ó, ele veste a roupa. Só que ele também entrega a roupa dele, que é o quê? Uma caveira. Ah, a caveira tava vestindo uma roupa de caveira. É, e aí ele só volta a virar uma caveira se você devolver a roupa dele, ó. Legal, não é? Legal, legal. Esse é bem legal, eu gostei, não sabia e achei bem interessante. Pra mim, realmente, foi mais um segredo revelado. Esse foi um segredo, certo? Quero saber do próximo segredo, Xi. Próximo segredo, Gabriel. Pode ser que você não ache tão grande segredo. Ah. Mas eu achei super legal esse segredo. Ixi. Eu vou mostrar pra você, Gabi. Uma perda de tempo esse vídeo. Cadê? Aqui, ó, na creche. A gente já passou aqui também, já contamos histórias aqui, acho que umas duas ou três vezes na creche. Já. E olha o que tem aqui. Atrás desse quadro. Atrás desse quadro? Clica. Um objeto não identificado. É, parece meio que uma flor com lápis, do mar, com borracha. Um taco. Não sei. Mas é legal, porque a gente não sabia que tava lá. É, eu não sabia mesmo que tava ali. É mais um apetrecho aí do Toca que a gente não sabia que existia. Não sabia que existia e agora que a gente sabe que existe, não sabe pra que serve. Exatamente. E isso daí é um novo segredo que talvez eu revele ou não aqui no Toca Life. Agora, Gabriel, tem um muito bom. Ah, não vejo a hora, Xi. Você promete? Não, foi legal o segredo. Foi legal. Eu vou achar aqui, ó. Mas é que eu quero um muito surpreendente. Eu vou te mostrar um bem surpreendente, Gabi. Ah, eu preciso de uma sunga pra esse bicho. Vamos atrás de uma sunga. Só funciona com sunga. Só funciona com sunga. Está bem. Gente, alguém tem uma sunga pra emprestar, gente? Peixe não veste sunga, gente. Gente, mas que isso? Por enquanto não vai dar pra revelar o segredo dele, Gabi. Mas tem outro aqui. Calma, esse é outro segredo. É outro segredo. Ah, tá. Então o segredo da sunga, por enquanto, está paralisado. Está parado. Mas olha aqui, ó. Oh, o que seria isso? Olha, que bicho muito doido esse. Muito doido, não é? Ele parecia uma planta, mas na verdade ele é um... É um... Crâmplata.
Pode ser, pode ser, Gabi. É crumpet com planta. Você já desistiu do peixe com a sunga? Eu não, e você? Não, de jeito nenhum. Eu preciso mostrar isso pro pessoal, porque isso é muito divertido. Aqui, Gabriel. Achou a sunga? Esse daqui pode ser. Ah, que bom. Agora vamos pegar o nosso amigo aqui. Aham, o cabeça de peixe. Veja a mágica acontecer. O que que aconteceu? Olha lá, Gabi, ele tem um peixe dentro dele. Ele tem um peixe dentro, não é? É tipo uma tatuagem, será? É tipo um coração, eu acho. Ele é tipo todo de vidro e tem peixe em cima e embaixo. Ele é tipo um aquário ambulante. Exatamente, né, não é legal esse? Nossa, muito legal. E aí, o que que vai acontecer de segredo? É isso o segredo. Quando põe, mostra que tem um peixe. Ah, tá. Gabi, você não gostou? Não, eu tenho mais uma lista aqui atrás, ó. Cheinha, parte 2 aqui, ó. Muito demais. Mais, Gabi? Eu gostei. Gostou? Achei, eu gostei. Mas não tem nada que você coloca na mão de alguém que põe na mão de outro e surge alguma coisa na tela? Ah, é isso que você tá querendo, né, Gabriel? Isso, uma transformação então, mesmo. Então tá, vamos lá pra transformação. Vou te mostrar aqui, Gabi. Nós vamos precisar, Gabriel, de um diamante verde. Como eu não sei qual diamante que é e tem dois verdes, leva os dois. Na dúvida, um dos dois vai funcionar. Isso aí. Beleza, aí a gente sai. Tá. Daí, Gabriel, a gente precisa de um controle amarelo. Controle amarelo. Controle amarelo. Controle amarelo. Vamos atrás do controle amarelo. Tem aqui, nesta casa, tem um controle amarelo. Ah, que ótimo. Certo? Por acaso, vamos pegar o controle que já é de alguém? Prestado. Tá, melhor a gente entrar na casa, a gente bate a porta. O controle amarelo. Eu seguro, certo? Ah, tá, ok. Controle agora, de videogame. Achei videogame. Achei que era controle não, de TV. Não, nem tem no Toca Life. Tá, deixa eu tomar nota. Tome nota. Controle de videogame. Primeira vez que eu vou fazer, hein? Ai, meu Deus do céu. Vem até aqui, Gabriel. Presta atenção. Tá, não, vai dar certo. Vai dar certo. Vamos ter fé. Aí a gente pega esta caixa. É tipo um fogão isso aí? Não, é uma caixa mesmo, ó. Ela abre, pega eu, você. E aí a gente precisa de um especial aqui. Eu não sei se é esse. Ah, não? Não. Você acha que é esse? Mas aqui, Gabi, ó. O que que faz agora? Eu acho que nem precisa do personagem, viu? Não. É só colocar o diamante e o controle. Não aconteceu nada. De repente, outro diamante. Tenta outro diamante. Vou tentar outro, tenta, certo? Tenta. Provavelmente é o outro. Ah, espero que seja. Vai. Não aconteceu nada. Meu Deus. Que fracasso. Será que tá faltando elementos, Gabi? Será, Xê? Eu não sei. Você apresentava seus trabalhos de escola assim, sem se preparar? Sempre. Ai, eu já chorei. Calma aí. Pronto, Gabriel, agora já estou aqui preparada, certo? Nem preciso de você, viu, menino? Você lembrou? Foi um engano. Você lembrou, Xi? Lembrei, lembrei. Ah, Xi lembrou. Eu lembrei, Gabi. Tá. Lembrei Boa. Que é assim, ó. Esta caixa... Essa caixa. Vou pegar a gente aqui. A caixa a gente já tinha pego antes. Mas a gente não tinha pego isso daqui, ó. Ah! O quadro. Precisa aí a gente desse põe quadro? Na... Isso, põe o quadro, uh-huh. O diamante tá. E o controle. Xi! Apareceu quatro novos celulares! Que legal! Agora deu certo Agora mesmo! Deu certo, Gabi! Nossa, parabéns! Que grande segredo! Esse foi bom, né? Quase que você não revela esse, hein? Tive que pesquisar na internet pra revelar, mas deu certo, Gabi! Ó, toca nele! Tô falando na linguagem de pomba. Eu tenho outros segredos aqui tão bons quanto esse. Ah, esse último foi muito bom, eu achei muito incrível. Tem outros, Gabriel, eu consigo fazer outros assim, tipo, muito legais também, mas Nossa, a gente quer saber. Eu consigo, mesmo. É sério. Você não tá mentindo, não. É que eu tenho que estudar. Ah, tá. Então, se você quer que a Shirley traga outros segredos aqui, dessa vez ela vai estudar muito pra trazer segredos, né, Xi? Pode deixar, deixa comigo. Deixa bastante like nesse vídeo e escreve aí nos comentários pra gente saber que você quer que a gente traga novos segredos. Não esquece de se inscrever no canal se você não for inscrito e de seguir a gente nas redes sociais, tá aparecendo aqui na tela, ó. A gente se vê no próximo vídeo. Tchau!